E aí, pessoal, tudo bem? Boa tarde, amigos. Hoje, pessoal, vamos continuar com o Clonoa 2 e vamos só fazer o duas fases bônus e mostrar alguns itens que o jogo tem a oferecer. Aí, terminando do Clonoa 12, eu vou começar com a maratona do Tails e eu vou estar jogando Sonic 2. Então, vamos zerar o Clonoa 2 e daqui a pouco iniciar nosso Sonic 2. Aí, peraí. Oi, Manoel. Ah, sim, tá demorando. Eita, imagina, Manoel. Opa, peraí. Espero que você consiga fazer o contato. E sim, Emanuel, você dependente de fazer aqueles famosos live de sub? Tipo que a pessoa faz inscrição na sua live e ele escolhe o jogo que você vai jogar? Tipo igual como eu tô fazendo? Prontinho. Isso mesmo. Então, eu vou pegar esse save aqui que tá 100%. Esse aqui é o segundo que eu fiz na minha live, cara, que eu não peguei 100%. Agora vamos pegar esse aqui. É, mano, eu acho que vou fazer sim no sub. Então, Paulo, o Toy Story 2 eu vou jogar depois que zerar o Fatal Frame. Então, eu vou começar com essa primeira fase bônus, que você libera resgatando todos os Mimic Dolls. É bem similar aos habitantes do primeiro Clonoa. É, Paulo, ainda não, mas eu vou zerar em breve. Ah! Ah, comecei com o mais difícil, eita. Ah, com certeza, Manel. Opa! Ih! Aconteceu uma coisa um pouquinho chata, pessoal. Já volto. A bateria do meu controle acabou. Vou ter que trocar. Peraí, rapidão. Pronto, voltei. Na verdade, a pilha recarregável que acabou. Agora sim, eu toquei. Tô ficando um pouquinho enferrujado aqui. É. Eu tenho quatro pilhas recarregáveis da Duracell. Vou começar essa fase aqui que eu não gostei. Eu fui mal pra caramba. Eu fui mal pra caramba aqui pra ir. Opa. É, eu peguei a fase mais difícil, mas tudo bem. Lembrando que essas fases bônus não tem contador de vidas. E aqui também tem pegado a 150 Dreamstones. No caso, eu peguei todas. Ah, esse 3 minutos e 2 segundos, o tempo que eu consegui é dessa fase. Tô um pouquinho enferrujado no Clonoa 2. Peraí. É, vou só pra essa fase mesmo. Só isso. Só passar a fase mesmo.
Isso aí, vamos lá, pessoal. Negócio aqui. Vou tomar dano. Isso aí, vamos lá. Essa fase é mais difícil das duas fases especiais. Oi, X-Gamer, tudo bem? Seja bem-vindo à minha live, como você tá? X-Gamer, daqui a pouco eu vou jogar o Sonic 12, hein? Quase que eu consigo. Ou oh. Ah, obrigado pra obrigado por você reescrever, Zezão. X-Game. Vai ter muito fala, muita live de sub, hein? Por isso que é legal. Ficar sem sub nunca, né? Ah, obrigado! Ah, nossa, depois eu tenho que configurar o alerta que acho que ele desconfigurou. Ah, e antes que eu esqueça, pessoal, eu vou encerrar a live mais cedo, ou seja, às 6h30. Beleza, posso ir nessa fase aqui. Um filme ruimzinho, mas tá bom. Esse aqui é o mais fácil. Depois de 2 dias. Ah, beleza, ok. Quer dizer, você passa a lista dos jogos que você quer que eu tague em live. É. Ou seja, segunda-feira. Opa! É, mano, tá tão difícil assim. Você viu o vídeo que o Roca mandou pra você? Sobre esse problema? Oh, e agora? Não lembro como apareceu. Ué? Como é que eu... Aí. Tá, vou fazer o seguinte. Tem uma coisa errada aqui. Ué? Apareça? Ué? Vou fazer o seguinte. Pronto. Mas eu vou começar essa fase aqui. Eu não preciso passar aqui. Você só passa ali se você quiser pegar todas as Dreamstones.
Mandel, sim, eu vou dar um sub pra você. Mandel, depois eu falo qual jogo que você quer que jogue em live. Ei, a gente tá em pouquinho e me ferrei. Eita. Ih, fiz besteira. Perdi muito tempo fazendo isso. Ah, tem que fazer isso mesmo. Caramba, eu tô me enfiando coisa tão boba. Acho que. Tipo uma ideia, rapidão, pra ficar mais fácil. Ah. Como é que era mesmo? Acredito que eu tô fazendo isso. Dificuldade de fazer coisa que eu tô acostumado. Aí. Aí, beleza. Vou bem feio nessa parte. Perdi muito tempo com isso. Olha só. Ah, sim, sim. Tá. Eita. Ou não. Tô quase acabando. Eita. Ah, e agora? É, eu sei que me fechou, mas eu vou recomeçar aqui. Eu quero fazer. É. Eu tô com uma pontuação um pouquinho boa aqui. Eu tô vacilando mesmo. Ah, é. Eita, era só fazer isso. Acabou ainda. Nossa, quase que eu bato um recorde. Quase, quase. 2 segundos. Tá bom. Bom, temos as duas fases especiais. Agora eu vou mostrar uma coisa bem simples. É um extra que pra muita gente é coisa boa, mas pra mim até que... É bom mostrar mesmo assim. Scrapbook.
É só isso. São as mais promocionais do jogo mesmo. Eu vou mostrar. Então, cada fase você consegue 150 Stones, libera uma imagem promocional. Pronto, acabou. Agora o House of Horrors, se uma espécie de time trial dos chefões do jogo. Esse aqui, Concert Hall, seria o. As, é, vamos dizer que é o tocador de música do jogo. Eu já vou pegar a minha música favorita. Rapidão. E. Esse, peraí. Passar aqui. Stepmint. Versão japonesa. Ah, não, tá certo. Stepmint. Na versão do PS2, seria o Wahoo Stomp. Aqui mudar pra Stepmint. Stepmint seria o nome da música na versão japonesa. Lembrando que tá cantando essa música é o próprio Klonoa. Tá bom então. E aqui, claro, são as cutscenes. Eu falei as cutscenes. Bom, é só isso então, pessoal. Então, vou sair do Clonoa 2 agora e daqui a pouco eu vou iniciar o Sonic 2 com Tails jogando pelo Sonic Origins. Então, pessoal, se vê daqui a pouco.